Vamos começar por pré-cálculo. Eu sou semestre que está em jogo. Eu adoro os dois. Eu vou aprender isso. Vai na sua biblioteca. O cara se forma e nunca entrou na biblioteca. De fracasso, desistência, o cara está chateado. Mama, eu tenho que estudar em grupo. Que número, professor? LL. Muito mais. A base é fundamental. Atenção máxima. Vai esperar, acabou. Quando você chegar na faculdade, o professor fala que a média é 5. Chora, cara. Ele fala que é 5, chora.